O vídeo que a gente vai mostrar nessa matéria parece aquelas cenas de Black Friday americana, sabe? Com o povo se debatendo para conseguir as melhores ofertas. Mas nesse caso, são bandidos roubando 13 carros de alto padrão em uma concessionária lá em Fortaleza. 8 suspeitos foram encaminhados para a Delegacia de Roubos e Furtos de Veículos e Cargas ontem. De acordo com a defesa da loja, os veículos somam aproximadamente R$1 milhão. As câmeras de segurança do estabelecimento flagraram o momento em que um grupo entra na loja e retira cada veículo. Ao todo, mais de 20 pessoas envolvidas no crime aparecem nas imagens. De acordo com a Secretaria de Segurança Pública do Ceará, o principal suspeito de coordenar o assalto é um homem que já manteve relações comerciais com o proprietário da concessionária. Ao menos 6 carros foram recuperados em diversos pontos de Fortaleza até o fim da noite de ontem. Agora, mostra aí a imagem que eu falei no começo. É impressionante a cara de pau deles. Exatamente, toda essa chave, aquela ruína. Eles pegaram com um rapaz aí, não foi? O manobrista? Exatamente. Mandaram o macete. Já sabiam quem ia entrar. E se foi sistematizado, não tem como não. Com certeza, dinheiro bem na hora do fechamento, cara. Eles aí logo Era rotina o cara pegar essa chave aí, cara? Sim. É, todos os dias, mais ou menos, esse horário, os funcionários lá, os vendedores, eles pegam as chaves. Um fecha a chave do carro da outra loja e outro fecha os carros dessa loja. É, então. Sai tudo pro mesmo lado, né? É o maior carro do mundo. Já pegou a carta, não, sai só os carros.